É, a Sabrina também me pergunta aqui para você. Taizinha, qual foi o maior desafio que você enfrentou na sua carreira como Caster? E o que eu ia te perguntar também, é mais difícil ser. É uma pergunta óbvia, mas eu queria que você explicasse. É mais difícil ser pro player ou Caster? Olha, pro player. Tudo bem que pro player você tá ali para jogar, mas é um treino tão constante que você tem que estar tá ali o tempo todo. É muito o tempo, repetitivo. É muito repetitivo, é. Porque chega um momento que, tipo, que você, para o player, ele joga e estuda o jogo ao mesmo tempo. Então, é estuda estratégia, dependendo do, do jogo, sei lá, estuda a entrada em, em site acaba estudando também composição. Então, o que, que é o melhor para você no jogo contra Fulano? O que, que eu posso fazer aqui? Então, é muito estudo, é muita demanda. Uhum. E acaba sendo um pouco mais é, pesado. Pra, pra cabeça porque se você erra, você fala nossa, eu treinei o, o ano inteiro, o mês inteiro para chegar aqui na hora e errar porque eu errei então tipo, isso sempre fica rodando e rodando no, na, na cabeça, é caster claro, demanda né, ali seu, seu estudo hum. mas não demanda esse, esse, nossa, cheguei aqui até a final e errei sei lá, perdi meu campeonato por um erro besta que eu fiz ao longo da partida você gosta de improvisar como caster? Gosto. É o que eu mais fácil Às vezes chega assim pra gente e fala, ó, oh, o jogo pausou aqui. Dá uma enrolada aí. É... Dá uma segurada. E é conversa pra dar o que falar, né? Se for para falar da pedra, da pedrinha no chão lá no mapa, a gente tá falando da pedrinha no chão. Então tem essa bela pedra vida. aqui no chão <laughs> e essa pedra se moveu, graças ao campeão. E aí você vai, vai e aí vai lá, embora, vai, embora, vai tipo, embora. Até chegar a situação: ó, a gente não tem mais assunto aqui, não dá pra falar nada. Aí é onde um veio o um intervalo, mas a gente sempre tá improvisando. Tipo, às vezes tá, o jogo tá pausado, o jogador hum. caiu, enfim. Aí tipo, a câmera fica rodando o mapa. No LOL tipo, volta pra gente, no Valorant fica rodando o mapa. E, tipo, a gente vai conversando, vai falando, do de compo, fala de composição. Fala o que aconteceu no jogo, fala de jogadora, fala de build. Ah, não tem mais o que falar. Vamos falar da vida, vamos conversar com o chat. E vai levando. Até ah. onde dá tá, vai levando.